Quero aprender a ler, quero aprender a escrever. As letras têm nomes, as letras têm sons, e é muito fácil de entender. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. A faz A, abelha. B faz B, bola. C faz C, casa. D faz D, dedo. E faz E, elefante. E também faz E, ela. F faz faca. G faz G, gato e Gabriela. H, esse não tem som. I faz I, igreja. J faz J, janela. K faz K, carinho. L faz L, lápis, lapiseira. M faz M, mala. N faz N, neve. O faz O, olho. O também faz O, óculos. P faz pare. Q faz C, quero. R faz R, rabo. R também faz R, arara. S faz S, sala. T faz tapete. U faz U, uva. V faz vaso e também valente. W faz